Eita, já começou com tudo a luta. Gabriel Pavão ligou a maquininha de soco ali. O Dylan tentando responder. O bagulho do Gabriel era milhão, né, mano? Que da hora. Esses dogs é sem vacina de verdade, né, dog? Sem vacina, saíram da coleira e viraram a milhão, mandando geral, né? É briga de bara, briga de bara. Bom, chute por dentro aí do Gabriel Pavão. Chega, desequilibrou aí. O Dylan encurrala o Gabriel, começa a pegar de mão ali o Dylan. Olha só, e o Gabriel ainda acaba que jogando o Dylan no chão. Que luta pareia, que luta, galera. Foi muito bem casada essa luta, hein? A paridade de força tá muito igual. Olha como pega de mão o Dylan. E eles entram na trocação franca. Dylan mais malandro, vai deixando o joelho ali. Final no primeiro round. Vamos lá, segundo round. Estão querendo guerra esses dois atletas, hein? É briga, é briga! Olha o salto que o Dylan deu aí, né? No chute do Gabriel Pavão. Mas não pegou o chute. Olha o desequilíbrio do Pavão! É guerra! É guerra! Que luta, galera! Final do segundo round! Aí, 65 quilos. De um lado aí o Gabriel Pavão, do outro Dylan, Mike Dylan. Olha como o Dylan vem bem nesse terceiro round. Pavão tenta responder. Mais um bom low kick do Dylan. Thank you.
Olha o chute por dentro ali do Pavão, chega e desequilibrou o Dilan. Meio que escorregou ali, mas pegou sim o golpe do Dilan. Na saltada do Dio. Mais um low kick, mais um. É, agora o Dio levou boa vantagem aí. Essa batalha do clinch é o final do terceiro round. Boa luta dos dois guerreiros. Gabriel fez uma lutaça. Mike Dilan também muito bem, mais experiente. Pra mim, Mike Dilan leva. Vamos esperar aí a arbitragem MTI apontar o vencedor. E a vitória vai para Mike Dilan, Olympic Top Team.